Oi, gente, tudo bem? Estou aqui no supermercado e eu passei 24 horas. Primeira coisa, rosa. É isso aí. E dessa vez seu like, se inscrever no canal e o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo. Então, olha, estou na seção do suco. Eu vou pegar isso aqui, que é... esqueci o nome. Goiaba. Goiaba. Vou pegar esse aqui. E esse aqui é rosa. Então, vamos lá. Gente, eu vou pegar o suco. Que é de morango. Que eu não posso pegar outros sabores porque não é rosa. Então, vamos lá. Eu vou pegar miojo porque eu vou colocar um negócio. Vocês vão ver. Eu vou comer com miojo e eu vou colocar por cima. Ai, eu tô muito ansiosa pra comer só coisa rosa. Oi, pessoal, eu nem vi. E, pessoal, eu já comprei as minhas comprinhas de tudo rosa. Pessoal, aqui ó, é rosa. Tá bom. Ai, agora eu vou abrir o biscoito recheado. Pessoal, caiu tudo amassado. Agora eu vou abrir. Agora eu vou tirar o recheio. A minha comida está tudo rosa. Olha. Tudo rosa. E ó, isso aqui é um rosa mussarela. E esse suco é rosa. E é macarrão. Então eu vou começando com macarrão. Vamos ver que tá gostoso? Já, A minha sobremesa era de morango. Eu não comprei a bala fina, pessoal, porque esse beijinho é branco com rosa. Aí por isso. Ele é rosa. Agora o meu café tá tarde e agora sai 3 horas. Esse nanoninho, que é muito bom. E pessoal, eles têm também igual M&M's, bala de chocolate. Agora eu vou abrir. Vou colocar aqui. Eu vou pedir a produção tá abrir pra mim. Gente, eu peguei só rosa. O ouro nananinho é rosa. E esse aqui eu vou guardar. Que pena. Não posso comer não. Eu vou colocar aqui. Vamos provar? Vamos provar. Ai, eu tô muito ansiosa.
dia inteiro comendo rosa. Primeira vez, eu tô muito ansiosa. Vamos ver. Daqui a pouquinho, pessoal. Que pena vocês não estar aqui. Eu ia te ensinar um pouquinho. Na hora da jantar. É isso aí. E pessoal, já é 7 horas. E olha o meu suquinho de goiabá, que ele é rosa. Tá muito bom. Tá uma delícia a minha comida rosa. Um beijão, tchau, até o próximo vídeo. Beijão.